Pode. Você que tá fechando o meu aqui. É? Felicidade? Oi meninas, hoje eu vou fazer um vlog diferente. Como vocês sempre me pedem pontos turísticos aqui de Minas Gerais pra mostrar pra vocês, então hoje eu vim fazer esse vlog, eu espero que vocês gostem. E eu vou mostrar aqui, nós estamos na pousada Anauê, que fica aqui na Serra do Cipó, e é bem distante da nossa cidade, né? Então eu não sei onde você mora, mas eu achei bem longe aqui. Nós estamos depois de Confins, depois de Sete Lagoas, então é bem longe. Eu vou mostrar aqui o quarto, que é um quarto bem aconchegante, tem uma varandinha aqui fora com uma rede. O lugar assim é bem legal, essa pousada. Eu gostei, é a primeira vez que a gente vem. Então tudo é muito novo pra gente também. Tudo que eu ver por aqui eu vou filmar pra vocês. Então agora eu vou mostrar o quarto que a gente tá ficando. Então é assim, bem aconchegante. Tem um frigobar ali no cantinho. Eu nem desmontei a cama pra mostrar pra vocês. Tem aquele quadro lá no fundo. É uma luminária. Aqui é a frente, né? Então tem essa janela aqui com bastante verde, flores. O lugar é bem gostoso, tem piscina ali embaixo. Pra lá fica o restaurante, tem várias, né? Aqui nós estamos num chalé, então tem vários chalés. A rede aqui que eu falei pra vocês. E tem uma cadeirinha ali do lado de fora. O banheiro é assim. Oi. Tem esse espelho, espelhão aqui. Bem bacana, né? Ótimo pra filmar pra vocês. Normal, né? Mas eu quis filmar todos os detalhes. Vocês sempre me pedem vídeos assim, de locais assim, aqui, né, de Minas Gerais, alguns pontos turísticos. Então essa aqui é a pousada Anauê. E a gente vai visitar algumas cachoeiras e eu vou mostrando pra vocês. Aí eu vou fazer um vlog desses dias. A gente acabou de chegar, então a gente vai comer um pouquinho, vai curtir o lugar. E aí depois eu vou filmar tudo pra vocês. Espero que vocês gostem do vlog. Continue assistindo aí, de chamar meu bem pra poder dar um oi pra vocês, né? Olá, meninas. Não pode fazer gracinha. Ele tá dando oi. Então agora a gente vai curtir um pouquinho. A gente vai comer por aqui e depois a gente filma mais. Depois a gente volta. Tchau. Dá tchau, bem. Tchau, meninas. Tchau. É muito triste. Nós acabamos de chegar aqui na cachoeira Véu da Noiva. E a gente já tá escutando o barulhinho, né, véi? É. E deve ser bem legal lá. Quando chegar mais pertinho, aí eu filmo pra vocês. Agora a gente tá andando. Acho que já tá chegando. Deve ser ali perto. Então daqui a pouco a gente volta mais. Tchau. Lá onde a gente viu, lá naquela pontinha, 200 metros daí. Nossa, isso é muito tempo pra andar? Nossa, uma hora. Que uma hora? Não, que só o barulho. Mas esse barulho é da de baixo, né? Não, é daquela lá. Ah, então tá. Por que você tá perguntando? Olha que linda essa parte que a gente achou. Nossa, é muito gostoso. Aqui nem sol bate, mas... Aqui fica gelado, não chega mais perto. Não, vai chegando, vai ficando gelado. A água deve ser mega, né? Mega gelada.
Olha que linda aquela quedinha ali. Legal. Imagina tirar uma foto lá. Aqui não dá, né? Mas ali. Até que enfim chegamos, mas valeu a pena. Olha, que cheira maravilhosa. A gente subiu bastante, eu tô bem ofegante, cansado. Como diz meu bem, sedentária, né? É isso que dá. Mas valeu a pena, olha só, é muito lindo isso. Água limpinha e é muito bonito, né? Ver essa imagem aqui. Muito gelada, mas muito gelada. Então, pra não dizer que pelo menos o pé a gente não pôs na água, né, velho? Só um pouquinho. O pé a gente colocou. Tá muito gelado. Acho que é porque o sol já tá indo embora, agora deve ser umas 4 horas, né? 4:30 mais ou menos. É, 4:30 por aí. Então já não tá tendo tanto sol aqui. O sol tá só do lado de lá. Mas pelo menos o pé a gente colocou. Agora já tá gostosa a água. Ah, é. Mas tava muito gelada. É. Até mais. Tchau. Agora a gente vai passar por uma trilha que falaram que tem vários lugares legais. Acho que não tem cachoeira, mas tem um riozinho, tem nascente. Então acho que vai ser bem interessante. Aí agora a gente tá subindo, eu já tô bem ofegante, eu nem comecei a subir. Tem esse morro todo e a gente vai filmando um pouquinho da trilha pra vocês. E o que tiver de legal no caminho, aí eu vou mostrando. Então, beijos, até mais. Até que enfim chegamos, meninas. E olha só que lindo que é. Deixa eu ir descendo aqui. Olha aqui, tem muitas pedras para descer. Eu vou filmando aqui. Acho que a imagem vai ficar bem tremida, mas eu espero que dê para vocês verem direitinho aí.